canal da Air Fitness. Hoje vamos fazer um super treino de dorsais com grande uma batata, ok? Eu e o Alvin vamos testar aí os limites dele. Estamos todos na perspectiva das competições voltarem, então estamos a começar a afinar a máquina dos nossos atletas, ok? Fiquem ligados, assim, esse vídeo não vai ser muito técnico, porque estamos a falar de um atleta que já tem uma boa consciência corporal. Então aquilo que vocês vão observar mais é um atleta a quebrar os seus limites, ok? Nós vamos puxar por ele, vamos tirar tudo o que ele tiver que dar e vocês todos vão acompanhar e ver o que é que vai dar. Não se esqueçam, inscrevam-se no canal, ativem as notificações, porque agora é só hardcore. Bora! Hey, sabe, guys. Good morning, bom dia, pessoal. Conforme já havia dito o Jeb, estou aqui para mais um aprendizado com eles, né? E tentar roubar um pouco de dicas deles, uma vez que eles são maduros nisso aqui. Então estou aqui para poder aproveitar deles. Aí. Apontar para frente, não relaxa, ok? Desce, mas mantém. Yeah. Estica com as costas. Só tudo. Thank you.
irá falar, mas sou obrigado a falar. Nós vamos fazer três exercícios para o grande dorsal, três puxadas, a trabalhar desde a parte inferior até a parte superior. Depois vamos fazer três remadas, que é para trabalhar o miolo das costas. Por fim, vamos fazer três exercícios para o posterior do ombro, que também afetam o trapézio e o romboide, que é a zona mais, esta zona aqui, mais superior. Então, eu sugeri que no fim, ainda do treino todo, fizéssemos alguns deadlifts. Vai depender da força, vai depender dos meus colegas se aguentam ou não. Vai ser um treino completo de costas. Três puxadas, três remadas e três exercícios para posteriores do ombro. Tenho a mão menor, então a pegada para mim assim é muito difícil. Eu sou obrigado a usar straps para poder segurar bem a barra. Porque às vezes o bíceps ou a pegada mesmo falha antes de eu falhar as costas, então assim facilita mais. Go!
hardcore. A la Branch Warren, mano. Let's go.
go! Let's go! Let's go! O pessoal faz o exercício no plano escapular. O plano escapular não é aqui. O plano escapular é aqui. Escápula, cotovelo. Então, se tu faz aí, faz a trabalhar dentro daquilo que é plano escapular e consegue aceder bem ao dorsal. Quando tu puxas para aqui, tu já não consegues trabalhar a porção toda. Acabas trabalhando numa região mais específica, mas fica a faltar o dorsal todo. Ele até faz extensão, mas na hora que tu vais fazer contração, tu acabas limitando o movimento e fazes contração aqui para trás. Tens de trabalhar aqui. Então, o movimento é aqui, não aqui, como muita gente gosta de fazer. Certo. Aí ficou a dica, pessoal. Estamos a treinar há muito tempo, está a começar a faltar alguma energia, algum glicogênio. Então, vamos usar aqui um suplemento intra-treino, que é para poder manter o nível de treino lá em cima, como temos vindo a fazer, ok?
Let's go.
Come on, mais uma. Good. Let's go. Good. Come on. Let's go, let's go. Three. One. Come on. Two. Three. Four. Five. Come on. Six. One. Come on. Push. Go. Come on. Let's go! Come on! Let's go! Up! Push! Let's go! Up! Bora, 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 bora! Do it! Let's go! Push! Up! Push! Let's go! Bora! Let's go! Push! Up! Up!
Anos, Aldo tem 27, contas feitas assim por alto, deve dar 56, ok? Eu vou fazer 56 repetições, nem que eu tenha que fazer drop, mas vão sair 56 repetições, ok? Bora contar, Thomas. Go.
Este foi o nosso treino de dorsais. Como vocês viram, como eu prometi lá no preceito de treino, seria uma coisa mesmo hardcore, puxar ferro até a falha. Não tentem fazer isso quando voltarem aos ginásios, voltem nas calmas, lembrem-se que nós somos atletas altamente treinados. A única coisa que vocês podem usar numa primeira fase nesse vídeo é a motivação. Vocês viram que nós estivemos a treinar um a puxar pelo outro, estivemos sempre a quebrar limites. Isso é muito importante, ok? Saibam identificar o que é útil para vocês nesse vídeo, aquilo que vocês acharem que ainda não estão preparados. Vão nas calmas
E o pessoal está aqui. Um abraço. Até a próxima.